lugar estava o cego a clamar: ó, filho de Davi, tem compaixão de mim. Jesus curou o cego Bartimeu. Ele saiu pulando e dava glória a Deus. Deus está fazendo milagres. Deus está fazendo milagres. Deus está fazendo milagres. É somente você crer. Deus está fazendo milagres. Deus está fazendo milagres. Deus está fazendo milagres. É somente você crer. Uma mulher que sofria 12 anos, ela chegou em Jesus.